Bem rapidinho para vocês aqui, tô aqui com Jardin du Château, lançamento da marca Dalibó Parfums, tá? Marca de nicho indie nacional aí no mercado. Um conceito maravilhoso, estrondoso, Jardin du Château. E hoje eu vou falar 5 motivos porque você precisa ter esse cara aqui. Tá? Mas antes, se inscreve no canal, deixa o seu like, aperta o sino para receber as notificações, vídeos todos os dias no canal, que é referência da perfumaria de nicho no Brasil, primeiro e maior canal, fechou? Jardin du Château, falar a proposta desse perfume bem rápida, inspirado no Vaux-le-Vicomte, na França, em frente ao Palácio de Fouquet, né? Inspirado nos eventos noturnos do palácio, que é no jardim os eventos que acontecem. Primeiro motivo, tá? Um perfume bem sofisticado, perfume para chamar atenção, perfume sofisticado e elegante, tá? Bem rapidinho. Segundo motivo, perfume bem poderoso, vai deixar rastro, marcante, alto desempenho. Terceiro motivo, ingredientes mais naturais, você sente a atmosfera do jardim ou do jardim. Quarto motivo, perfume extremamente unissex, homem e mulher pode usar. Quinto motivo, olha o preço, ó, desse tamanho, gente, pelo amor de Deus, o que esse perfume entrega aqui, ó. Eu pagaria tipo 600, 800 reais num perfume desse, tá? Eu pagaria, tá? E é muito mais barato que isso, tá? Incrível, Jardin du Château. Eu disse pra você aí os 5 motivos pra você ter essa obra-prima. Esse aqui é obra-prima. Esse aqui é obra-prima, um perfume incrível, um perfume memorável. Eu tenho certeza que se você adquirir Jardin du Château, você vai ver toda... Você vai ter todo o cheiro do evento noturno do Vaux-le-Vicomte. No Jardim da França, querido. Que proposta maravilhosa. Vou deixar o link do site da marca aqui para você ir lá embaixo e adquirir essa maravilha, perfume poderoso, sofisticado, elegante, que é o Jardin du Château. Profundidade, refinamento, elegância. Não fazendo mais do mesmo. Marca Dalibó Parfums. Corre lá que vai esgotar, querido. Eu vou, mas eu volto. Um abraço perfumado. Fui. Tchau, tchau.